já aí choques. Vai-te embora. Põe no sargo. Oi! Largou-se, pá. Este era bom, meu. Está cá. Olha lá aqui a caninha ao trolling. Né? Espetáculo. Cagou-me isto tudo, meu. Meu chapelito da sorte. Deixa lá ver o que é que vem para aqui. Foi no sargo. Eu hoje só apanhei no sargo, meu. Oi. Pá, se forem assim deste tamanho, sai tudo no sarguinho, meu. Ixi, que grande bomba, meu. Ai, fugiu, meu. Ei, já não fui a tempo.